estão fechadas. Ninguém entra nem sai no momento. Pode me levar para a sala de controle? Eu devia ter aceito o trabalho no Arsenal. O Arcade não liga para as vítimas. Assim que ele tiver o Dimitri, ele vai explodir o estádio. Vai dar tudo certo. Eu tô coberto de sangue, carregando explosivos, mas não precisa se preocupar. Vou indo atrás de você, cuidado. Quantos? Contei 10. Tá bom.